Vou falar um pouco ainda de resolução de equações polinomiais, pensando um pouco assim de Ferrari. A Galois. Ferrari é o cara que encontrou o método de resolução da equação do quarto grau. Então a bola da vez passou a ser a equação do quinto grau. E durou. Assim, até que, por volta de 1800, um cara. Quer dizer, não foi do nada assim, né? Mas. Mais ou menos 1800, o Ruffini provou, mas não foi muito bem aceita a prova dele. Não fica aí não, você está bem na frente da câmera. Mas pelo menos enunciou claramente, deu uma demonstração de que fórmulas por radicais de equações do quinto grau não poderiam existir. Quer dizer, então a concepção de solução de uma equação polinomial era resolver usando os números inteiros, vamos dizer, os coeficientes do polinômio, as quatro operações elementares, o que significa, na verdade, não só números inteiros, mas números racionais, você podia pegar o coeficiente, dividir e tal, e mais a extração de raízes. Então, o Ruffini enuncia, e na verdade quem dá uma prova considerada convincente é um cara chamado Abel, um matemático norueguês, se não me engano, que dá uma prova de que realmente isso não pode acontecer. O Abel era um cara muito brilhante e tal, tem uma história meio trágica, porque ele era pobre e tal, e tentavam arrumar uma posição para ele, quando finalmente conseguiram um lugar onde ele pudesse ter um emprego para trabalhar como fazendo matemática. Ele tinha acabado de morrer de tuberculose aos 29 anos. Ele agora está muito... Não é que ele ressuscitou, ele nunca morreu para os matemáticos, mas o equivalente, mais ou menos, ao prêmio Nobel que não tem de matemática, é o prêmio Abel de matemática, que existe há coisa de uns 10 anos, um pouco mais. E, bom, tem um outro cara aqui também que deve ser citado, que é o Galois. O Galois é um pouco mais novo que o Abel, mas ele logo depois ele consegue dar uma explicação de quando é que uma equação polinomial vai poder ou não ter uma fórmula de resolução por radicais. Quando é que ela vai poder ser resolvida por radicais? Basicamente, assim, para explicar, quer dizer, você tem, basicamente você pode pensar assim, a gente tem o corpo dos racionais, quer dizer, os números racionais, você, e aí quando você tem os coeficientes do polinômio, então esse corpo vai aumentado lá com os coeficientes do polinômio, a n menos 1, etc., até a zero, isso é um corpo onde você trabalha. Ele, na verdade, ele não trabalha com isso. Quer dizer, você pode pensar assim, você tem o corpo dos racionais e você tem as raízes do polinômio. Então, tem as raízes R1, Rn. Significa que você pega os números racionais, acrescenta a eles esses números, que são as raízes do polinômio, e opera, soma, subtrai, multiplica. Não pode tirar raízes, divide, não pode dividir por zero, claro. Então, esse é um corpo que aumenta. E, a partir daí, ele cria, vamos dizer,
ainda não sei nem se tinha esse nome ainda, mas criou os grupos, certos grupos associados a isso, que são grupos de permutações. Basicamente, a ideia é que quando você, vamos dizer, permuta as raízes, ou faz certas permutações, né, as raízes têm que ser permutadas com raízes. Se você mexe lá no corpo... Não vou entrar nesse detalhe, mas, basicamente, ele associa ao polinômio um certo grupão, né, e diz, bom, resolver esse negócio por radicais significa pegar esse grupo, botar vamos chamar assim de H1, H2, etc., até o grupo mais simples, você ir colocando, tirando desse grupo um subgrupo, outro subgrupo, outro subgrupo, cada vez menorzinhos. Esses subgrupos têm que ser subgrupos normais, são coisas que vocês vão estudar em álgebra eventualmente. E você tem um grupo quociente, que é um grupo que você constrói. É uma coisa semelhante ao que você faz assim, quando você tem os inteiros, eles são um grupo com a adição. Aí você pega os múltiplos de um número P, eles são um subgrupo dos inteiros, porque você pode somar, subtrair ali dentro sem problemas. E aí o grupo quociente dos inteiros pelos múltiplos de P é o grupo dos inteiros módulo P. Então é uma coisa semelhante a isso aqui. E bom, só que esses grupos aqui eles não são comutativos necessariamente. Então aqui você precisa que esses caras sejam cíclicos. Cíclico significa que tem um elemento que... Pensa o grupo, a operação do grupo por multiplicação. Você tem um elemento, aí você tem ele vezes ele ao quadrado, ele ao cubo, ele é a enésima potência, e as potências dele dão o grupo todo, todos os elementos do grupo. Isso aqui são grupos finitos. Então, tem uma história aqui que o Galois constrói, meio toscamente ele faz isso, era meio difícil de entender, mas ele mostra que o polinômio vai ter solução por radicais sem somente se existe essa cadeia aqui com esses subgrupos cíclicos. E o nome diz que o grupo é solúvel. O grupo solúvel, na verdade, lembra o polinômio ter soluções. O trabalho do Galois é meio difícil. Ele é pelo seguinte, ele fez isso com menos de 20 anos, porque com 20 anos ele morreu num duelo. E na véspera de morrer, ele ainda escreveu uma carta para um amigo tentando explicar mais ou menos um pouco mais as coisas que ele já tinha feito. E só uns 10 anos depois que ninguém foi se tocar, pô, o cara era um gênio e tal. Então, essa questão de resolver equações polinomiais, quer dizer, de achar fórmulas por equações polinomiais, mais ou menos, de equações polinomiais por radicais, está mais ou menos, vamos dizer, resolvida há uns 200 anos. Mas, se a gente parar para pensar, você dizer que a solução, a raiz é raiz de 2, resolveu, mas não resolveu, porque raiz de 2 você quer saber, vamos dizer, isso é o quê? Ah, é 1,414. Na verdade, você tem uma sequência infinita, né? Então, na verdade, quando você dá uma raiz, se você quiser usar isso lá, botar essa medida na sua régua, você precisa calcular uma aproximação de raiz de 2. Então, não é tão ruim assim, e nem tão diferente do que a gente tem quando resolve por radicais, você ter um método de achar aproximações para as raízes. Quer dizer, você tem, digamos que você, eu tenho um polinômio, P de X, eu quero P de X igual a zero. Se você disser, eu tenho uma maneira de calcular uma sequência Xn, tal que
o limite, quando n tende para infinito, de xn é igual a um certo x barra, e p de x barra é igual a zero. Então você está com uma sequência que está aproximando a sua raiz. E de caras aqui, de preferência, números racionais, né, que você possa calcular, mas números que você possa calcular efetivamente. Né? Bom, seria bom também você poder dar uma estimativa, né? Vamos dizer, você poder dizer assim, se você der um epsilon maior que zero, você ter como calcular um n epsilon tal que xn menos x barra é menor que epsilon se n for maior que n epsilon. Você diz, ah, converge, tá bom, mas qual o n que eu calculo? Quantos passos eu tenho que dar aqui até chegar suficientemente perto da raiz? Isso é uma... Outra maneira é você estimar não só o xn menos x barra, mas também estimar o p de xn, né? O tamanho disso fique pequeno. Né? Tipicamente, os métodos assim são... Métodos de resolver problemas assim são métodos iterativos. Bom, é algo que tem tudo a ver com computação. O método iterativo é um método em que você dá, basicamente, você dá um chute inicial de uma raiz e aí você tem um algoritmo que a partir desse chute inicial x0, você calcula o x1. Calculado o x1, calcula o x2 e assim você vai progredindo. Então, vamos dizer, é uma alternativa... bastante boa. Inclusive, chega a ser curioso que, dependendo das circunstâncias, é melhor você ter um bom método aproximado do que um método por radicais. Porque, eventualmente, o algoritmo que você vai ter para calcular a raiz enésima envolvida ali pode ser mais complicado do que o método iterativo que você tem. Mas não vou me meter muito nisso, eu vou só ainda falar uma coisinha, porque quinta-feira o Bernardo vem falar sobre isso. O método iterativo mais famoso, o pai de todos, assim, é o método de Newton. Repara que com isso a gente recua praticamente 150 anos. O Galota lá em 1830, e a gente recua para o Newton lá em 1670, assim. O Newton teve uma ideia extremamente simples para resolver equações polinomiais, que ele explica assim, você tem um polinômio, p de x igual a xn, mais a n menos 1, xn menos 1, mais a 1x, mais a 0. Se eu dou um... Sei lá, vamos pensar uma coisa assim. x3 menos 4x2 mais x mais 1 igual a 0. Aí ele diz o seguinte, chuta uma raiz aproximada, x0, né? x0. Digamos que o x0 está perto de ser a raiz. Então, a raiz de verdade vai ser x0 mais h, mais um certo h. Isso aqui. E aí, o h, o x0 mais h vai ter que satisfazer isso. Né? Aí vamos desenvolver isso. Ele diz, bom, isso aqui é x0 ao cubo mais 3x0 ao quadrado h mais 3x0 h2. Hã?
Ah, é. Mudei o polinômio aqui. Mais H3 menos 4x0 quadrado menos 4 vezes 2x0h menos 4h2 mais x0 mais h mais 1 igual a zero. E o Newton estava de olho na seguinte ideia, né? Quando h é pequeno, h ao quadrado, h ao cubo, tudo pode ser jogado fora. Então ele dizia, ó, bom, então, vamos dizer, h é pequeno, a gente joga fora esse cara daqui, esse cara daqui, e resolve essa equação em h, não essa daqui, mas essa daqui. Isso aqui, repara, o x0 ao cubo menos 4x0 ao quadrado mais x0 mais 1, isso aqui é o p de x0. Aí, mais alguma coisa aqui, né, que é o 3x0 ao quadrado menos 4 vezes 2x0. Mais um, vezes H. Se eu não esqueci nada. Não, o termo em H tem 3x0 quadrado, depois tem 4 vezes 2x0, mais o H. E o resto que sobrou aqui, esse 1, mais esse x0, menos 4x0 quadrado, mais o x0 ao cubo, é o p de x0. Então ele diz, bom, então o h, você resolve assim, calcula o h e faz x1 igual a x0 mais h. É a sua próxima, a sua melhora da aproximação, supostamente. É, aí você pega o x1, faz a mesma coisa. O Newton, ele nessa passagem, ele já troca o polinômio por esse polinômio em h. Mas eu vou pensar assim, pega o x1, traz de volta aqui, faz a mesma coisa, até porque isso daqui, vocês vão ver brevemente, é a derivada do polinômio no ponto x0. E aí, então, você é um método iterativo, né, que você faz, quer dizer, você tem o x0, quer dizer, lineariza, né, lineariza o quê? Quer dizer, aqui você pega, lineariza com x0 mais h, aí você acha h e faz x1 igual a x0 mais h. E recomeça. Ao linearizar, jogar fora os termos h ao cubo e tal. O Newton, por incrível que pareça, ele tem um livro de cálculo que foi publicado posteriormente, e ele dá uma dica meio assim que ele teve essa ideia, e a ideia das séries de potências, que é o que ele vai usar para o cálculo, dizendo assim, ó, você tem os números que são um número, o quê? 3,14. Ele não dá esse exemplo, mas isso aqui é 3 vezes 10 a 0, mais 1 vezes 1 décimo, vou botar assim, mais 4 vezes 1 décimo ao quadrado, mais 1 vezes 1 décimo ao cubo. Então ele diz, aí eu vou fazer a mesma coisa para expressões algébricas. Então ele faz o f de x, ele expande em x, x2, x3 e tal. E é por aí que ele sai fazendo. E a ideia, vamos dizer, a ideia é que tem tudo a ver, né? Porque o que a gente faz é pensar que quando a potência é muito grande, essa parte daqui a gente joga fora. E é o que ele faz aqui, ele pensa o h como uma coisa pequena, então as potências grandes de h podem ser jogadas fora, numa primeira aproximação. Bom,
Observa que isso aqui funciona tanto para os reais como para os complexos. O que é surpreendente é que esse método frequentemente funciona para H muito maior do que o esperado. Bom, mas o Bernardo vai voltar a falar nisso. Então, a gente tem então uma tradição de métodos iterativos para resolver problemas de matemática e ganha um embalo enorme. Uma vez você passa a ter computadores que pegam um algoritmo, processam seguidas vezes com uma velocidade incrível, né? A pesquisa, a busca por algoritmos, o entendimento melhor dos algoritmos, quando é que eles convergem, tudo passou a ser um veio importante, muito importante, na matemática. Então, vamos dizer, nessa coisa você tem o processo de iterar, né? Você calcula, quer dizer, como você, por trás disso assim, abstratamente, você pode dizer que você tem o quê? Você tem uma F de um conjunto X em X, e aí você dá um X0 dado, e aí você pega X1 igual a F de X0, X2 igual a F de X1, e em geral, no Xn mais 1 igual a F de Xn. E aí você quer saber para onde isso vai, dependendo qual é o seu interesse. Hoje está no meu plano falar uma outra coisa relacionada a isso, é que, eventualmente, você pode pensar assim também, né? Você tem aqui o x0, o x1, o x2, o x3, etc. Você pode querer saber se isso vai para um certo x barra aqui, ou, eventualmente, uma coisa assim, né? X4, X5, X6, etc., até que num certo Xn você volta aqui. E como você calcula o F, esse aqui passa a ser o Xn mais 1, esse aqui passa a ser o Xn mais 2, etc., e você fecha e fica dando voltas, cria uma, o que a gente chama de uma órbita periódica. Isso também é uma coisa que, dependendo das circunstâncias, pode interessar. Eu não vou motivar muito a minha história aqui, não. Porque eu quero apresentar uma situação famosa na matemática, chamada ferradura de Smale, é um pouco uma tentativa do seguinte: a ferradura de Smale é um resultado que tem pouco mais de 50 anos. O Smale está vivo ainda, inclusive. Não sei se vocês repararam que, acho que até hoje vocês nunca estudaram nenhum resultado, um teorema cujo autor que deu nome ao negócio estivesse vivo. Então, alguma coisa próxima da contemporaneidade. Então eu vou fazer o seguinte, vou meio que limar a motivação. Eu botei na página do curso, tem uma aula, uma apresentação de menos de hora e meia do colega, o Alexander Argueto, é um professor aqui do Instituto. Eu pedi para ele fazer, ele é especialista no assunto, eu pedi para ele fazer uma apresentação razoavelmente elementar sobre isso, e está filmada, está lá. E ele começa lá um pouco contando a história da motivação inicial, não toda também, porque ele também tinha que fazer uma coisa compactada, mas, de qualquer maneira, isso aqui é um assunto que tipicamente é apresentado em cursos de doutorado. Eu queria ver se ele podia, pelo menos, aprender um pouco a ideia aqui. Então, vou fazer uma apresentação, mas eu vou começar
acho que eu tenho que fazer um pré-requisito antes. A ferradura disse, meu, é o seguinte, a questão é a seguinte, você tem uma, pega um quadrado Q aqui, pode ser 0,1 vezes 0,1, aí você faz o seguinte, estica ele, assim, nessa direção, vou mais ou menos, vou desenhar duas faixas aqui, botar uma azulzinha e outra, de maneira que elas fiquem alguma coisa assim. Depois bota o, estica, pode esticar mais do que isso. Aí bota o quadrado aqui e pega esse negócio e dobra assim. Faz uma coisa assim, de tal maneira que esse azulzinho vem parar aqui e esse, essa cor meio abóbora aí, vem parar aqui assim. Então, tem pontos daqui, ó, esses pontos aqui vão para fora do quadrado. Aqui é o mesmo quadrado de novo. Tá? A questão é, bom, tem ponto, então esses pontos aqui vêm parar aqui dentro, você pode, então, essa é a função, vou chamar ela de P. P aqui tem a ver com o nome do Poincaré. Que é um pouco, vamos dizer, na teoria de sistemas dinâmicos, quando você está estudando uma órbita periódica, você, imagina assim no, lá no céu, tá? um astro se movendo, alguma coisa assim, então você tem uma, o cara se movendo, tem uma órbita fechada, aí você pega um quadrado, um disco, qualquer coisa assim, e pega órbitas próximas, quer dizer, se o cara sair daqui, ele vai andar por aqui assim perto e vai voltar aqui em algum lugar. Então você tem, isso é a transformação de Poincaré, que pega cada ponto daqui e vê onde ele volta nesse quadrado. Quando você tem um cara que volta, é porque a órbita fechou. Se ele não volta, é porque a órbita dele continua, dá outras voltas, pode ser que não feche nunca. Então você olha para essa transformação, no caso aqui, essa transformação, essa ferradura de Smil aparece nessa transformação P, numa situação assim, mas que nós vamos esquecer completamente. Então podemos tirar os nomes aqui. E, então a questão é a seguinte, é realmente saber se tem pontos aqui que depois de, e que você possa iterar, quer dizer, por exemplo, não adianta você pegar um ponto como esse aqui, ó, se você pegar esse ponto X aqui, a ideia é que ele veio parar aqui e ele veio parar aqui. Agora, se ele está aqui, se você aplicar a transformação nele, pelas nossas contas, ele vai parar aqui fora. E aí você não pode aplicar de novo. Então, tem caras aqui em Q que simplesmente, depois de algumas iterações, vão embora, somem. E, na verdade, eu quero um cara tal que Pn de x igual a x, para algum n, que ele volte. Então, em particular, se ele volta, ele vai ter que estar toda a vida aqui dentro. Então, já não é claro assim, num primeiro momento, né? Dá para ver o seguinte, né? Que para você poder iterar, tem que ser os caras que vão cair aqui, né? Então, um cara que vai cair aqui, na verdade, está numa faixinha menorzinha aqui. O outro cara que vai
Tá, vou. Desculpa, esse aqui não. Esse aqui é assim. Ah, você pegou esse cara, jogou para cá. Mas só essas duas faixas vão ser jogadas de novo dentro do quadrado. Quer dizer, se você pegar, botar o quadrado aqui de novo. Que olha só, esse negócio faz isso, né? Comprime e estica assim e depois dobra. Então, se você comprimir, esticar e dobrar, o que vai acontecer? Você vai ter alguma coisa assim, né? Tá? Esse negócio aqui, na verdade, isso aqui não importa, nem isso aqui, mas é isso que vai acontecer. O que aconteceu, na verdade? Esses caras aqui são caras que, quando você comprimir, esticar, eles vão parar nessa faixinha aqui. Esses caras daqui, quando você comprimir, esticar e rodar, vão parar nessa faixinha aqui. Já esses daqui, ó, esses daqui que são azuizinhos aqui, quando você esticar e rodar, eles vêm parar aqui. E esses daqui vem parar aqui. E depois você vai fazendo, e vai acontecendo isso. Então, é meio. Tem uma certa complicação aí para entender esse negócio. Bom, eu vou fazer uma pausa nessa história aqui, porque começa a aparecer aqui uma coisa que lembra. O Smale não tirou isso do nada. Ele olhou para isso e disse, pô, isso tem cara de conjunto de Cantor. Já ouviram falar do conjunto de Cantor? Não? O conjunto de Cantor é uma coisa muito interessante. Então, vou apagar aqui e vou falar de conjuntos de Cantor. Cantor foi um matemático russo-alemão, alemão, viveu aí quase em 1900. E ele teve uma sacada assim, que foi uma piração. Foi o cara que sacou que os infinitos podiam, alguns infinitos, ser mais infinitos que outros. Existem infinitos maiores e menores. Por exemplo, o infinito dos números naturais é menor que o infinito dos reais, mas é igual ao dos inteiros ou dos racionais. Bom, mas o Cantor teve outras ideias interessantes. Uma ideia que o Cantor tinha bem claro era que um número real... Olha só, o que é um número real, né? Um número real, você situa ele entre n e n mais 1, e aí, digamos que esse n aqui seja 100. Então, quando você diz o número real é 100, alguma coisa, significa que ele está entre 100 e 101. Ele está nesse intervalo aqui. Aí, em seguida, você diz ele é 100,3 alguma coisa. Então, você tem aqui... Está aqui entre o 100,3,
100,3 e o 100,4. E assim você vai. Quer dizer, ele está... Então, de certa forma, uma coisa que o Cantor explicitou é que um número real, quando a gente dá um número real, a gente dá uma sequência de intervalos. Ó. Uma sequência IN, intervalos fechados, digamos assim, esse IN é AN, BN, com IN mais 1 contido em IN, o que significa que você tem sempre assim, né? AN, BN, AN mais 1, BN mais 1. Eventualmente, o AN mais 1 pode ser igual a AN, ou BN mais 1 igual a BN, mas não os dois. Vamos dizer, o tamanho do IN, vamos botar assim aqui, vou chamar isso aqui de comprimento do IN, tendendo a zero. Então vai fechando, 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 e com isso você fecha um número. Isso, inclusive, não só, é claro que todo número real é uma coisa assim, como também é verdade que se você pegar uma sequência de intervalos fechados, encaixados, com o comprimento tendendo a zero, então tem um único número real ali dentro. Basicamente, ó, a sequência dos AN's cresce e é limitada, então tem um limite. E a sequência dos BN's decresce e é limitada inferiormente, então tem um limite. Só que, como a diferença entre eles tende a zero, o limite é o mesmo. Então, esse número é o número que está na interseção. Tá legal? Tô dando aula de cálculo, né? Estranho assim, mas... bom, porque a matemática não tem fronteiras, assim. Bom, então o Cantor sacou isso e ele inventou um conjunto muito interessante, que é o seguinte, pega um intervalo, 0,1. Agora tira o terço central, divide aqui em 3 e tira o terço central. O terço central aberto. Agora, divide cada um dos intervalos que sobraram em 3 e tira o terço central. E assim vai. Então, a cada passo você tem, vamos dizer assim, chama isso aqui de K. Quer dizer, aqui você tem ó, o 0,1, é o K0. Esse cara daqui, sem o terço central, é o K1, e esse daqui já é o K2, né? Então o KN tem 2 elevado a N intervalos. E aí ele diz que o KN, repara que o KN mais 1 está sempre contido no KN. Então ele diz o seguinte, o K é a interseção dos KNs, é o que sobrar no fim. Será que sobra alguma coisa? Porque olha só, quanto é que a gente tira, né? A gente tira um terço do K1, né? Aí sobram 2/3, mas a gente tira 1/3 dos 2/3. Então a gente tira mais 1/3 vezes 2/3. Aí sobram
Sobram quatro, né? Cada um desses quatro tem um nono. Então a gente vai tirar desses caras um terço também, né? Então a gente vai tirar. Então a gente estava o quê? Com quatro nonos. Então a gente vai tirar mais um terço dos quatro nonos. E aí ficam 16, cada um com 27 avos. Então, 16, não, 8. 8, né? Cada um, 8. Então aqui depois você vai tirar mais um terço de 8, 27 avos, mais etc. E aí você olha para isso, pô, isso aqui eu sei somar. É uma das coisas, poucas coisas que a gente sabe umas coisas, pô, resolver sistema de equações de primeiro grau, equação de segundo grau, teorema de Pitágoras, PG, são os nossos truques básicos. PG a gente sabe. Sabe, né? Vamos somar esse negócio aqui. Quer dizer, isso aqui dá um terço vezes um mais dois terços mais quatro nonos mais 8, 27, mais etc. Esse negócio aqui é 2 terços elevado a n, né? Então, se é uma PG que começa em 1, tem razão 2 terços. Então, não sei se. Não me lembro bem a fórmula de PG. Peraí. Eu me lembro do seguinte: tem um negócio que é A elevado a n menos b elevado a n, isso daqui tem uma fatoração simples, bonitinha, né? Que isso aqui é a menos b que multiplica a elevado a n menos 1 mais a elevado a n menos 2b mais etc. mais a b elevado a n menos 2 mais b elevado a n menos 1. Sabe essa? Não? Olha só que legal, porque aqui você multiplica, ó, você tem a elevado a n, multiplica pelo a, você tem a elevado a n mais a elevado a n menos 1b mais etc. mais a ao quadrado b elevado a n menos 2 mais b elevado a n menos 1 mais a vezes b elevado a n menos 1. É o A, né? E aí você tem menos, aí você tem B, A elevado a N menos 1, mais B, A elevado a N menos 2, mais, aí você chega aqui, B, A vezes B elevado a N menos 1, e mais B elevado a n. Aí você olha e diz, poxa, mas esse aqui menos esse aqui tem aqui. O próximo aqui é esse. Aí vai cortando tudo, o último aqui é esse. Sobrou o a elevado a n menos b elevado a n. Então se eu fizer. Se eu fizer 1 menos q elevado a n, né, isso é 1 elevado a n menos q elevado a n. Isso significa que isso é 1 menos q vezes 1. O a é 1, né? Então todas as potências de a são 1. Então é 1 mais q elevado a n menos 1. Então, essa soma aqui, 1 menos q elevado a n sobre 1 menos q, é igual a 1 mais q elevado a n menos 1. Então, se eu tenho a PG de razão q,
Se, o Q, se a norma de Q, se o módulo de Q é menor que 1, Q elevado a N tende a zero, quando N tende para infinito. Então, essa soma infinita aqui, isso aqui tende, se módulo de Q menor que 1 e N tende para infinito, isso tende para 1 sobre 1 menos Q. Essa é a famosa fórmula da soma da PG. Então, aqui a gente tem uma coisa assim, ó, com Q igual a 2 terços. Então, isso aqui tende, essa soma aqui, é 1 terço, 1 sobre 1, menos 2 terços. Mas isso aqui vai ser 1. Estão vendo que, de vez em quando, eu faço uma revisão, uma coisa de ensino médio. Tem uma maneira geométrica de demonstrar isso aqui também, que é muito bonita. Mas, bom, moral da história é o seguinte, que a gente tinha lá o intervalo 0,1, a gente tirou 1 terço, depois tirou 2 terços, quer dizer, tirou 2 nonos, depois tirou 4,27 avos e tal, e no final, a soma dos comprimentos dos intervalos que a gente tirou, deu 1. Então, porcaria de... Esse conjunto de canto é um conjunto vazio? Já que eu tirei. Eu fui tirando. Não sobrou nada. Não é possível que eu viria aqui numa aula na universidade, chamar de conjunto de Cantor um conjunto vazio. É interessante isso. Embora tenha tirado tanta coisa, ainda sobra alguma coisa. Vou mostrar para vocês que sobra alguma coisa e não é pouco o que sobra. Vamos pensar de outra maneira, uma maneira numérica. Vocês sabem trabalhar com base de numeração, base 2. Ninguém hoje pode viver sem base 2, mas pode ter base 3 também. Base 3, você tem os algarismos. Então, a gente tem os algarismos 0, 1 e 2. Então, quando a gente parte o intervalo em 3, na base 3, daqui até aqui, ó, na base 3, esse cara aqui é o 0, 1, que é 1 vezes 3 a menos 1. E esse cara aqui é o 0, 2. Só para a gente ter uma observação, a gente sempre pode escrever o 0, 2 como 0, 1, 1, 1, 1, 1, mas assim, né? Aliás, não, deixa o 0, 2 quieto. Na verdade, eu vou estar interessado no 0, 1. Esse 0, 1 aqui, ele é 0, 0, 2, 2, 2, 2, 2. Porque olha só, 0,1 é 1 terço. 0,02222 é o quê? É 2 nonos, mais 2,27, mais 2,81, mais etc. Isso aqui é uma PG, né? Esse aqui é 2 nonos vezes 1 mais 1 terço mais 1 nono mais etc. Esse cara daqui,
A soma disso daqui dá quanto mesmo? Dá 1 sobre 1 menos 1 terço, que é igual a 3 meios. Então, isso daqui vai ser 2 nonos vezes 3 meios, que é 1 terço. Ah, quer dizer, se eu pegar esse número escrito assim, é a mesma coisa, vamos dizer, falando uma coisa mais familiar, 0,99999 na base 10 é igual a 1. É igual a 1 porque você soma essa PG e dá 1. Isso é uma outra coisa, uma coisa meio estonteante dos... Uma vez eu botei numa prova, era de Aus Benete, para provar isso, teve um cara que provou certinho, deu ponto na questão, aí virei a página para olhar, a outra estava escrito assim, professor, eu fiz isso assim porque isso é uma prova e eu sei que isso é o certo, mas eu não acredito. Então, vê se vocês acreditam nisso aqui. Tá, então, isso aqui é 1 e esse cara daqui é 1 terço. Né? Então, é só para observar o seguinte, ó, esse cara daqui pode ser escrito assim, significa o seguinte, que quando eu tiro esse cara, deixando esse e esse, eu tiro todos os caras que precisam, que são da forma 0,1, alguma coisa, sem perdão. Qualquer número que está aqui no meio, para escrever na base 3, eu tenho que usar o algarismo 1 aqui. Esse aqui, que é o 0,1, eu ainda consigo escrever sem 1, nessa casa aqui. Claro que aqui tem caras que depois são 0,01 alguma coisa, aqui tem 0,2 alguma coisa com 1 aqui. Esses usam 1, mas esses daqui, né, são os caras que exigem 1 na segunda casa, na primeira casa, depois da vírgula. Legal? Então eu criei uma novidade aqui, quer dizer que quando eu tiro o terço central, eu tirei os caras que na base 3 usam o 1 aqui. Agora, faz isso aqui e aqui, você vai ver que esse cara daqui é o 0,01. Botar ele aqui. Deixa eu tirar essa coisa fora. Esse cara daqui é o 0,01. Esse cara daqui é o 0,21. Tá? Daqui até aqui são 0,00 alguma coisa. Daqui até aqui, ó, são 0,01 alguma coisa. Daqui até aqui são 0,21 alguma coisa. Quando eu tiro esses daqui, sendo que este cara, este daqui, eu também posso escrever assim, 0,0022222 toda a vida. Então eu posso escrever ele sem um. Mas esses daqui eu preciso do 1 na segunda casa. E da mesma forma, esses daqui eu preciso do 1 na segunda casa. Porque esse 0,2,1 aqui, eu também posso escrever 0,2,0,2,2,2,2 toda a vida. Então, se você prosseguir assim, você vai observar o seguinte, ó, que no conjunto de Cantor, primeiro, você pega os números... 0, coisa na base 3, né? O 1. O 1 é 0,2222 toda a vida. Aí você tira os caras que usam o 1 aqui. Não pode. Então aqui só pode ter
0 ou 2, como algarismo. Depois você tira no passo seguinte, você já tinha tirado esse, você tira fora o 1 daqui. Então aqui isso também vai ter 0 ou 2. E aí você vai tirando. No fim, você fica com os números que você pode escrever assim, 0, 2, 0, 0, 0, 2, 2, 0, 0, 2. Você pode escrever à vontade usando os algarismos 0 e 2. Você tirou todos os números entre 0 e 1 que exigem o algarismo 1. Quantos ficaram? Agora parece que ficou gente aí, né? É, e olha quantos ficaram. Só uma observação. Se eu tivesse que escrever na base 2, os números entre 0 e 1, eu escreveria usando na base 2, eu usaria 0 e 1. E eu escreveria 0, 1, 0, 0, 1, 1, 0. Quer dizer, se eu olhar para esse cara e disser assim, ó, troca o 2 por 1 e pensa na base 2. Esse é um número. Só que todos os números entre 0 e 1, eu posso escrever na base 2 assim. Para cada um desses, tem um desses. E para cada um desses, tem um desses. Então, no conjunto de Cantor, embora eu tenha tirado uma quantidade de intervalos, que a soma dos comprimentos é igual a 1, tem tantos números quanto tem no intervalo 0, 1. É, ué, não tem problema nenhum. Você pega os naturais, tira os pares, fica os ímpares, são infinitos. Não são, até aí morreu Neves. Né? Mas aqui ainda é uma coisa mais legal. Quer dizer, você tirou, você mediu o que você tirou, né? Aí você tirou e você tinha um negócio de comprimento 1, a soma dos comprimentos que você tirou dá 1. Mas ainda sobrou alguma coisa que tem comprimento 0. Mas ali dentro tem tantos números quanto tem no intervalo 0, 1. Então, isso aqui é uma... Vamos dizer, pode ser só uma curiosidade, cultura geral e tal, mas para o Smale, na nossa história, foi uma coisa importante. Assim. Até porque você observa, você pode fazer isso em outras situações. Vou fazer uma variante do conjunto de Cantor, que é um pouco o que vai aparecer aqui. Porque a gente pode fazer a ferradura de Smale pensando assim, de uma maneira bem linear, né? Que quando a gente estica aqui, a gente tinha aqui um, pensa aqui que ficou um quinto aqui, e que aqui ficaram 5. Né? É, e que esse cara daqui, e esse cara daqui, aqui mede um quinto, aqui mede um quinto, e esses outros intervalos também medem um quinto. Ah, então aqui ó, você tem esse cara daqui, isso aqui mede 1 agora, e esse cara daqui, isso também mede 1. Então tem 1 aqui e 1 quinto aqui, assim. E aí você vai fazendo esses negócios. Então vamos pensar no 1 e 1 quinto, vamos pensar uma variante do conjunto de Cantor que seria o seguinte. Pega aqui o intervalo 0, 1, e escreve na base 5. Os algarismos são 0, 1, 2, 3, 4. Então você tem aqui. Tem 5 pedacinhos. Daqui até aqui são os 0, 0 coisa. Daqui em diante são os 0, 1 coisa. Daqui são os 0, 2 coisa, aqui são os 0, 3 coisa e aqui os 0, 4 coisa. Aí imagina o seguinte, que você tirou e deixou esses aqui. É um pouco isso aqui, ó. Né? Esses aqui são os
o 0,0 coisa, 0,1 coisa, 0,2 coisa, 0,3 coisa, 0,4 coisa. Você deixou os caras que tem 1 e 3. E depois você vai repetir isso. Quer dizer, se você repete esse processo, você está pegando todos os caras que na base 5, você escreve, né, sem ter na primeira casa aqui o 0, o 2 ou o 4. Você só pode ter 1 e 3. Depois, quando você faz de novo, você exige que na segunda também só tenha 1 e 3. E aqui também. Então, você pega todos os números que na base 5, você escreve usando os algarismos 1 e 3. É uma coisa parecida. E aqui também vai sobrar uma infinidade, você está usando esses dois algarismos, né? É o mesmo número de elementos que tem no intervalo 0, 1. E se você olhar a soma dos intervalos que você tirou, vai dar 1. Tá legal? Fazer a conta. E ainda tem o seguinte, cada elemento que fica nesse conjunto no final, ele está, vamos dizer, ele tem um primeiro, ele escolhe um primeiro intervalo aqui, ou esse, depois aqui vão sobrar também só dois intervalos, ou esse, depois dois intervalos, então, na verdade, ele está numa sequência de intervalos encaixantes, porque você escolhe um cara que vai sobrar, no fim ele está numa interseção de intervalos encaixantes que tem para zero. Tem um número só para cada sequência de intervalos aí. Então, o que eu queria frisar é isso, que você faz esse processo, sobra um monte de números e cada um deles corresponde a uma sequência de intervalos encaixantes que você pode numerar. Você, inclusive, não precisa botar 1 e 3, pode botar 0 e 1. Vou marcar quem é quem aqui. Tá legal? Bom, vou deixar essa história do Conde de Cantor. Deve reaparecer na vida de vocês ainda. Bom, então vamos voltar lá na nossa história lá da ferradura do Smeio. Porque aí o Smeio teve a seguinte ideia, assim, né? Ele pegou esses caras aqui, às vezes usa-se A e B, ou 0 e 1, mas vamos chamar esse cara aqui, eu vou seguir um pouco a terminologia da aula do Arbieto, se vocês quiserem olhar lá, tá a mesma coisa. Tá, esses aqui são os azuis, esses são os laranja. Então, tem aqui o I0 e 1. A primeira coisa é a seguinte, você tem a P do Q em R2. Então, se fosse de Q em Q, você pegava um X aqui, e o P de X estava em Q, e o P do P de X estava em Q, mas aqui não é o caso. Então, a gente precisa pegar... Se um cara for e voltar nele mesmo, significa que ele ficou no Q até voltar nele mesmo, e agora ele vai repetir os passos e vai ficar no Q toda a vida. Então, vamos pegar o nosso conjunto, que interessa, a gente tem que pegar o Q, o P de Q, o P2 de Q, etc. Pegar esses caras, quer dizer, o cara tem que estar no Q, tem que estar no P de Q, que é isso daqui, tem que estar no P2 de Q, que é aquelas tirinhas, né? No P3, etc. Tem que estar na interseção desses caras todos. E também, na verdade, se eu andar para trás, né? Porque se o cara está, ele foi e chegou até lá. Então, mas você tem assim, ó, você tem X, P de X, Pn de X igual a X. Então todos esses caras estão em quê? Esse cara daqui é o P,
n menos 1 de x. Ora, quem é que vai no x? Esse aqui. Então, ele também tem que estar em q. Então, se você pegar o p menos 1 de q, o p menos 2 de q, etc., pegar a interseção, também o nosso cara que interessa tem que estar nesse cara todo. Então, vamos pegar esse conjunto, que é todas as interseções, vamos chamar de, acho que é de k, igual à interseção do n pertencente a z do pn de q. Tá? Quer dizer, são os caras que, se você aplicar p para frente, eles continuam sempre no q. E se você procurar de onde eles vieram sempre de q. Então, o n igual a zero corresponde ao o q, esse cara daqui é o p zero de q. Aí, esse cara, deixa eu desenhar mais para cá. Olha só, está aqui o quê? Quando você olha o P de quê? O P de quê dá esse cara assim, viu? Depois o P2 de quê? Vou fazer só o P2, né? Você comprime isso, estica e dobra. Então aparece aqui, ó, dentro dessa faixinha aqui e dentro dessa faixinha aqui, que são essas duas, vai aparecer aqui uma azulzinha e uma cor de abóbora. Isso aqui dobrou assim, aparece aqui outra azulzinha e outra cor de abóbora. E assim vai. Agora isso aqui vai, esse padrão aqui vai vir para cá e vai vir para cá rodado assim. Se você olhar para trás, você sabe que foram esses caras assim, né? Esse e esse. Se você andar um pouco mais para trás, você vai ver o seguinte, né? Quer dizer, o cara para o P dele cair aqui, ele tem que estar nessa ou nessa. Mas para cair nessa daqui, esse cara daqui, quando estica, ele vira uma coisa assim. Então, essa tem uma faixinha aqui assim, que quando você estica, e porque lembra que esse negócio faz assim, né? Então, na primeira esticada, essa saiu fora, aí veio parar aqui. Agora, quando você esticar de novo, essa daqui, que corresponde a esse primeiro quinto aqui, sai fora. O segundo quinto é que esticando vai vir aqui. E então, essa daqui, primeiro ela estica, fica assim, e depois estica e fica assim. Essa daqui quando esticar vai ficar assim e depois vai parar aqui. E aqui você vai ter
uma coisa semelhante assim. Então o nosso K é a interseção disso tudo. Na verdade, o Q aqui é meio dispensável, mas tudo bem. Mas se você olhar a interseção desses caras aqui, são os caras que na primeira coordenada ficaram com os algarismos, quanto é? 1 e 3, né? Se não me engano. Tá? Mas não pode usar os algarismos 1 e 3. E aqui são os caras que na segunda coordenada têm os algarismos 1 e 3. Então, na verdade, esse conjunto ele é um produto cartesiano de dois conjuntos de Cantor desse segundo tipo que eu fiz. E com uma pequena coisa assim, né, que quando você faz no sistema de numeração, né, seria azul, abóbora, azul, abóbora. Aqui é azul, abóbora, abóbora, azul. Mesma coisa aqui. Mas isso é só a maneira de identificar o cara. Então, a gente não vai usar 1 e 3, a gente vai usar 0 e 1. Né? A gente pode chamar esse cara daqui de I0, esse cara daqui de I1 e a gente pode dar para cada ponto aqui desse conjunto, associar ele uma sequência. Pensando assim, ó, imagina que o X pertence a K. Então, eu posso dar um x0, ó. Eu posso dizer o seguinte, ó. Bom, vou apagar isso aqui. Já está clara a figura? Bom, vamos fazer uma coisa agora mais numérica, né? Então, pensa assim, x pertence a K. Vamos chamar de x0. x0 vai ser o seguinte, vai ser 0... se x pertence ao I0 e 1 se x pertence ao I1. Vou deixar aqui o... Esse aqui é o I0, esse aqui é o I1. Depois, o x1 vai ser 0 se o P de x pertence ao I0 e 1 se o P de X pertence ao I1. Na verdade, quer dizer, o X1 corresponde a isso, né? Tá? O número x0 diz se ele está nessa faixa ou nessa. Esses caras aqui são os que P de x está em 0, esse tá, P de x está em 1. Então, meio que esses dois algarismos aqui dizem em qual desses quatro quadrados o cara está. Depois o x2, mesma coisa, vai ser igual a 0 se P2 de x pertence a I0 e 1 se P2 de x pertence a I1. Na verdade, ele vai pegar as faixas assim. E, bom, na verdade, eu posso também dizer assim, ó, o x menos 1 é igual a 0 se P menos 1 de X pertence a I0 e 1 se P menos 1 de X pertence a I1. O menos 1 eu acho que ele vai achar aqui, ó. Pensando assim,
Esse azul e esse abóbora. É, quando eu pego esse cara aqui, ele até está no zero. O P dele, ou ele está no zero, mas o P menos 1 dele, né, ele veio de um cara que estava aqui. Quando eu apliquei P nesses caras assim, dobrei, ele veio parar aqui. É, então aqui mesma coisa, x menos 2 igual a zero, se P menos 2 de x pertence a I0, e 1 se P menos 2 de x pertence a I1. Então, a ideia, vamos dizer, é que esses negativos vão localizando o cara aqui na vertical e os positivos na horizontal. De maneira que se você dá a sequência, quer dizer, se você der a sequência dos... Então, se você pegar o x em k e associar a sequência do xn, é uma sequência bilateral, né? Ela tem o x0, né, e tem os caras para cá e os caras para cá. Né? Aqui seriam os positivos e os negativos. É, a gente vai botar os positivos, acho que vamos botar os negativos para cá, né? Quer dizer, aqui, vamos pensar assim, o xn vai ser x menos 2, x menos 1, x0, x1, x2, não está muito de acordo com a numeração, mas vamos pensar assim. Então, a ideia é que isso daqui é uma bijeção, esse cara daqui, esse conjunto daqui, está em K, esse cara daqui está no conjunto das funções de Z em 0, 1. É, quando você bota, com o conjunto, você bota Y elevado a X, isso é o conjunto das funções de X em Y. Então, aqui é o conjunto de todas as funções dos inteiros no par, no conjunto que tem 0 e 1. Um. Então, cada sequência aqui corresponde a um 0 ou um 1. E a ideia é que isso é uma bijeção certinha. Quer dizer, cada ponto de K tem uma sequência e cada sequência tem um ponto de K. Aí tem uma coisa muito esperta aqui. O senhor definiu zero CPTC em 0, 1 CPTC em 1, mas os pontos que ficam de fora, quando o senhor faz essa transformação? Não, mas eu só estou com os caras que... Tá, os caras de cá. Quer dizer, os caras que não... Esse é o conjunto que interessa. Os outros, já sei... Quer dizer, qualquer órbita periódica tem que ter um... Tem que estar aqui. Quer dizer, qualquer ponto que... Eu itero e ele volta ao mesmo lugar, ele tem que estar aqui. Então, esse é o conjunto. E para cada elemento do conjunto, eu associei uma sequência, e para cada sequência, essa sequência, na verdade, né, é uma sequência de faixas assim e faixas assim, que define intervalos encaixantes aqui e intervalos encaixantes aqui. Então, eu estou escolhendo um intervalo em cada um no fim, sobra um ponto na primeira coordenada, um ponto na segunda, e eu tenho um ponto bem localizado. É, eu estou fazendo com essa coisa, esse esticamento assim certinho, mas isso, essa figura não muda se você fizer um esticamento um pouquinho tortinho, quer dizer, uma ferradura meio com cara de ferradura mesmo. Bom, agora tem uma coisa, né? Quem é? Se você olhar para o P de X. P de X, quer dizer, você jogou P de X. Quem é a sequência correspondente ao P de X? Quer dizer, se você pegar o P de X, vamos dizer, vamos chamar o P de X, vamos dar uma sequência Y para não ficar... Né? O P de X vamos fazer corresponder
uma sequência yn. Então, o y0 é igual a zero se p de x pertence a i0. E 1 se o p de x pertence a i1. É o x1. O y1 é igual a zero se o p do p de x, que é o p2 de x, pertence a i0. E 1 se o p2 de x pertence a i1. É o x2. O y menos 1 é igual a zero. Bom, se eu fizer o p menos 1 do p de x, como aqui nesse conjunto é bijetivo, né? Significa que o x pertence a i0 e 1. Então, ele é o x0, né? Quer dizer que se você pegar o x e olhar a sequência dele, x menos 2, x menos 1, x0, x1, x2, etc., e olhar do p de x, o y0 do p de x é o x1 aqui, né? Então aqui você tem o y0, aqui você tem o y1, aqui você tem o y menos 1, aqui você vai ter o y menos 2, aqui você vai ter o y2. Então, você só andou com a sua sequência, né? Nesse caso aqui, espero não ter... esse cara daqui, quer dizer, uma maneira de pensar na sequência de zeros e uns, né, para saber quem é, você escrever a sequência é assim, você escreve 0, 1, 1, 0, 0, 1, 0, 0, 1, tal, e aí, bom, estão os caras todos aqui, vai para lá, mas onde é que começa, né? Então você diz, bom, o x0 está aqui. Tá? Então esse é o x0, esse é o x1. Aí quando você olha essa sequência daqui, ó, é a mesma sequência, só que o x0 está aqui, o chapéu andou. É só isso. Então você tem um operador de deslocamento, normalmente chamado de shift, né? Sigma, que é uma função desse 0,1 elevado a z em 0,1 elevado a z, que pega a sequência xn e leva na sequência que vai ser o xn mais 1. Quer dizer, quando o n for zero, aqui é o x1. E o que a gente está... Vamos chamar essa aplicação aqui de i. É, o i é de itinerário. É como se você estivesse dizendo, né, qual é o itinerário do x. Em que conjunto ele vai estar a cada iteração. Quer dizer, quando você diz o x1 é zero se o p de x está no i0 e 1 se o p de x está no i1, você está dizendo onde está o p de x. Depois você diz onde está o p2 de x, o p3 de x, o p menos 1. Então, isso aqui é o itinerário que associa cada cara à sequência. E essa história aqui está nos dizendo... que se eu pegar o itinerário do p de x, ele é igual ao sigma
do itinerário de X. Ou seja, ou de uma maneira mais resumida, né? I bola P é igual a sigma bola I. Então, agora se eu quiser o itinerário do P2 de X, isso aqui é o itinerário do P de X. Mas isso, eu posso pegar o itinerário do P de X e fazer o sigma, né? Isso é o sigma do itinerário do P de X. Mas o itinerário do P de X é o sigma do sigma do itinerário de X, que é sigma 2 I de X. Bom, então eu tenho uma coisa aqui que eu acho que dá alguma coisa aqui, né? Na verdade, se eu fizer com P elevado a N, eu vou ter que itinerário P elevado a N vai ser sigma N do itinerário, se eu fizer, foi iterando isso. Agora imagina que eu estou procurando um cara, né? Eu estou procurando um X tal que P vai assim, né? PK de X, e aí PN de X é igual a X. É isso que eu quero. Então imagina que se Pn de x igual a x, então o itinerário de Pn de x é igual ao itinerário de x. Mas o itinerário de Pn de x, isso aqui é sigma n do itinerário de X. Então, olha só, eu posso descobrir, como a cada ponto corresponde um itinerário e a cada itinerário corresponde um ponto, eu estou dizendo que para eu achar um ponto que volta nele mesmo, é preciso que eu, shiftando, eu volte na mesma sequência. Essa condição, quer dizer, estou dizendo o seguinte, ó. Eu tenho aqui o x, p de x, p2 de x, etc. Aí eu tenho aqui a sequência x menos 2, x menos 1, x 0, x 1, x 2, x 3, x 4, x 5. Cada vez que eu aplico, aqui é o x. O x 1, o p de x está aqui. O p 2 de x passa para cá. O p 3 de x passa para cá. O p 4 passa para cá. Se eu voltar no mesmo lugar, se isso daqui chega em Pn de x igual a x, significa que quando eu chegar aqui no xn, com o chapéu, eu tenho que ver a mesma que eu tinha com o x0 aqui. Olha, isso é fácil, né? É mole, quer dizer, para você deslocar uma sequência infinita para os dois lados e voltar na mesma sequência, é preciso que ela tenha uma cadeia de caras que se repetem. Quer dizer, seria uma coisa assim, né? Está aqui, vamos dizer, eu tenho aqui, vamos fazer com 5.
vamos dizer, com 1. Bom, se você tiver 0,0000000, você shiftar uma vez, você vê a mesma coisa. Se você tiver 1,1,1,1,1,1,1, shiftar uma vez, tem a mesma coisa. Se em vez de ter 0, 0 sempre, você tiver 0,1,1,1,1, ou tiver 0,0,0,0 aqui, quando você passa daqui para cá, não é igual, mas quando você volta aqui, ficou igual. Então, na segunda, P2 vai dar a mesma coisa. Mesma coisa aqui. Então, agora, se você tiver lá 0,1, 0,0, 0,1, 0, 0, 1, 0, etc. Começou aqui, shiftou, está diferente. Shiftou aqui, ainda está diferente. Quando você botou aqui, está igual. Então, na terceira. Então, simplesmente você pega N caras, né, uma sequência de zeros e uns com N posições, e repete. E com isso você tem todas as possíveis órbitas periódicas. Já dá para ver que tem infinitas. Então, vamos dizer, tem muita coisa depois que se deduz a partir daí, mas você tem uma coisa espantosa nessa história, né, que você pega um problema topológico, olha assim, caramba, não sei nem começar esse negócio, e de repente bota uns símbolos aqui, né, uma coisa meio que... Não é nem álgebra isso, né? É só uma simbologia assim, e transforma num problema extremamente simples. Claro que teve a passagem dos conjuntos de Cantor aí, que é o que garante que isso aqui é uma bijeção, é a história dos intervalos encaixantes. Então a gente conclui que tem uma infinidade de órbitas. Na verdade, se você quiser um cara que volta depois de N iterações, você tem 2 elevado a N, 2 elevado a N possibilidades. Uma é o cara que volta depois da primeira, né? 2, na verdade. Tem os caras que voltam depois da segunda, depois da terceira, mas da segunda à terceira não é tão evidente, mas... Tá, você tem todas as possíveis sequências lá de N números que você repete. Ainda tem uma coisa, aí começa a tirar subprodutos, eu não vou explorar esses subprodutos, mas um deles é o seguinte, é que imagina que você fica olhando o itinerário, né, esse cara, você itera esse negócio, sei lá, a cada segundo você tem um iterado. Aí você olha isso e fica 10 anos olhando. 10 anos. Aí você tem, sei lá, conta aí quantos segundos tem em 10 anos. Tem uma sequência desse tamanho. Aí você olha para aquilo. Será que essa órbita é periódica? Na verdade, você não tem nenhuma garantia, porque ela pode depois mudar. Mas você tem uma órbita periódica que tem exatamente esses números. Você pega esses números e repete para os próximos 10 anos e para os próximos 10 anos e para os 10 anos anteriores. E você tem uma coisa que a cada 10 anos volta no mesmo lugar. Então, você tem uma certa densidade das órbitas periódicas. Você pegar, por mais tempo que você acompanhe o itinerário de um cara, tem uma órbita periódica que faz exatamente aquilo durante aquele tempo. Ah, então, aqui, não sei se vocês têm questões sobre isso, eu não vou me alongar nesse assunto. É um pouco o que eu estou fazendo, é um experimento, dizendo, vamos pegar uma coisa de matemática, vamos dizer que feita por um matemático vivo, isso meu está velhinho, a sorte que ele ainda está vivo, posso dizer isso, tomara que ele continue vivo no ano que vem, no outro, e eu também, vou poder fazer a história de novo, né? E dizer, ó,
a gente pode acompanhar essa história. É claro que isso aqui é uma coisa que você passa a ser uma coisa que você, no meio de uma situação intrincada, você diz, ah, tem uma ferradura de Smale, então já sei o que acontece. É mais ou menos como você está lá resolvendo um problema, você diz, tem uma equação de segundo grau, isso eu sei resolver. Então, daqui morreu. Uma coisa num nível mais avançado. Então, eu optei por, nessa semana, falar de coisas assim. O Bernardo vai pegar, vai falar do método de Newton e vai chegar nos fractais, aquelas figuras lindas aí e tal. Não sei quantas ele vai mostrar, mas é isso. Então, hoje vou me restringir a esse apanhado de coisas aí. Oi. É, o zero e o 1 são pontos fixos, né? Você aplica o P e ele já é ele mesmo. Esses não são tão difíceis, talvez, de adivinhar, né? Na verdade, eles não são as extremidades do quadrado, né? Eles não estão nem aqui nem aqui, mas quando você vai olhando, deve ser o último aqui, assim, deve ser o zero, e o último aqui, deve ser vão ser os caras que vão... Não sei se é o último aqui ou o último aqui. Bom, tem que olhar exatamente quem é o um aqui também. Talvez não seja tão evidente, não seja exatamente esse, mas tem dois caras que você diz, não, esses caras são pontos fixos, também não era tão... Claro, assim, a gente não está no contexto do teorema de Brauer, a aplicação não é do quadrado no quadrado, então não tem garantia de você ter ponto fixo. Mas aqui, bom, tem dois pontos fixos, e além disso tem vários pontos periódicos. Alguma coisa? Então, beleza.